galera, agora vamos descer a Serra do Angelim. Aqui na Chapada, viu, galera? Aí os livros aí, o povo tirando muita foto por aí. Faz vídeo, né? Aí o povo tudo. Os turistas aí. Tem as pracas ali, olha. Guia, não você se perde dentro desse mato aí. Se aproximando a Serra do Angelim. Ser seguro, freio de motor e na manual, né? Não pode vacilar. Descer em sétima. Comportando bem.